Por um acaso, vixiçoava Stimborska. Poderia ter acontecido. Teve que acontecer. Aconteceu antes, depois, mais perto, mais longe. Aconteceu, mas não com você. Você foi salvo, pois foi o primeiro. Você foi salvo, pois foi o último. Porque estava sozinho, com outros, na direita, na esquerda, porque chovia, por causa da sombra, por causa do sol. Você teve sorte. Havia uma floresta. Você teve sorte. Não havia árvores. Você teve sorte. Um trilho, um gancho, uma trave, um freio, um batente, uma curva, um milímetro, um instante. Você teve sorte. O camelo passou pelo olho da agulha. Em consequência, porque no entanto, porém, o que teria acontecido se uma mão, um pé, a um passo por um fio e uma coincidência? Então você está aí, a salvo, por enquanto, das tormentas em curso? Um só buraco na rede, e você escapou? Fiquei mudo de surpresa. Escuta Como seu coração dispara em mim.